Bougain, mec. Viens, Bougain. Du
fogo, eu tava em Cauê, que você é seu cristão. Eu tava em Foquia, me lavar a faca, mas eu tô aí, vai estar aqui. Aí eu pude ficar firmado aí, que tá o dono. Eu tava lá e não tava pra ele. Que mal tolo é caulo, toma mais que o tope. Mal corelho, um fã aí, Cristo.